Rebeca Bravanel faz chá revelação ao vivo no Teleton e conta o sexo do bebê com Alexandre Pato. Rebeca está esperando o primeiro filho e chá revelação foi feito ao vivo na Maratona da Solidariedade. Cláudia Leite revela que foi diagnosticada com doença crônica e abre o jogo com os fãs. Em uma recente coletiva de imprensa, a cantora chamou a atenção de todos por se mostrar inquieta. Por favor, nos apoie, se inscreva em nosso canal, não é fácil trazer notícias exclusivas todos os dias, sua participação é muito importante para nós, não esqueça de acessar as notícias anteriores, obrigada. Nesta última quinta-feira, 09, Cláudia Leite lançou uma música que faz parte do projeto que ela agora começa a mostrar aos fãs. A cantora está animada com este trabalho, intitulado Lick-Tick, e até conversou com a imprensa. O que chamou a atenção dos jornalistas é que a artista estava muito inquieta e sempre consultando algumas fichas que segurava, para não esquecer de nada importante sobre este novo projeto. Para surpresa de todos, Cláudia Leite revelou que foi diagnosticada com TAC, transtorno do déficit de atenção com hiperatividade. Aos 43 anos, a cantora abriu o jogo sobre a doença crônica. Inquietude de Cláudia Leite chamou a atenção em coletiva. Tenho TAC. Falei de uma maneira descontraída, mas o TAC não tratado pode levar a consequências e sérios danos que podem acabar com a vida das pessoas, disse Claudinha ao portal Notícias da TV. De acordo com a Associação Brasileira do Déficit de Atenção, esta doença normalmente surge ainda na infância e acompanha o paciente pela vida toda. A inquietude e impulsividade estão entre os sintomas. Cantora falou do beijo entre Ivete e Daniela. Cláudia Leite explicou que vem sendo acompanhada por especialistas há um bom tempo e que atualmente lida bem com a doença, pois é disciplinada, se alimenta bem e também faz sessões com um psiquiatra. Nesta mesma coletiva de imprensa, a cantora comentou sobre o beijo entre Ivete Sangalo e Daniela Mercury. Claudinha disse que é a caçula do trio e que se diverte muito quando está com as amigas, porém, não beijaria as famosas. Antes de continuarmos, pessoal, peço o seu apoio, se inscreva em nosso canal, deixe o seu like e ative o sino de notificações, assim você saberá quando chegar notícia nova e exclusiva aqui no canal. Em uma emocionante revelação durante o Teleton, Rebeca Bravanel, renomada apresentadora e herdeira de Silvio Santos, e seu esposo, o jogador de futebol Alexandre Pato, anunciaram o sexo do bebê que estão esperando. O aguardado anúncio foi feito neste sábado, 11, em um dos momentos mais marcantes do Teleton, evento beneficente que visa arrecadar fundos para a Associação de Assistência à Criança Deficiente, AACD. O casal compartilhou a notícia com o público, criando um momento de pura emoção. Rebeca e Alexandre Pato esperam um menino. Rebeca, conhecida por sua simpatia e carisma nas telas, realizou o chá revelação ao vivo no Teleton e contou ao Brasil que espera um menino. Na dinâmica feita ao vivo, a filha de Silvio Santos se colocou entre uma mulher de rosa e outra de azul e abraçou a segunda. Na plateia do Teleton, Alexandre Pato sorriu e aplaudiu enquanto os apresentadores Celso Portioli e Patrícia Bravanel vibravam com a notícia que rapidamente começou a repercutir nas redes sociais. Pato e Rebeca estão casados desde 2019 e ela chegou a se mudar para os Estados Unidos para ficar ao lado do marido no ano passado. Em outubro, os dois anunciaram a gravidez. Neto de Silvio Santos. Silvio Santos será avô pela 14ª com chegada do filho de Rebeca e Pato. Enquanto Rebeca apresenta programa no SBT, Alexandre Pato é atacante do São Paulo. O tricolor jogará neste domingo, contra o Santos, mas Pato não foi relacionado devido a um problema de lesão. O jogador tem tido pouco espaço na equipe de Dorival Júnior. Obrigada por ter chegado até o final do vídeo. Confesso que não é fácil sem apoio nenhum, então se você puder se inscrever, dar o like e compartilhar irá me incentivar a continuar. Peço que acompanhe também as notícias anteriores. Até o próximo vídeo.